Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais um vídeozinho épico de GTA V, na nova geração. Estamos jogando aqui a corrida Afresh BJ Everwick. Estou aqui com a presença ilustre do brother Michael. Fala aí, Michael COD. Fala aí, Datão, beleza? E esse inglês aí foi sinistro. Também estamos aqui com a presença do Gui Caran Xereca. Fala aí, Xereca. O filho é da puta, né, velho? Fala, filho de uma puta, árabe maldito. Só a gente tenta ser simpático com ele, mas ele não deu. Pode dar, Maicon. Só porque seu pai é um camelo, filho da puta. Você não quer... Fala do Lucas, senão ele vai ficar bravo, velho. E também estou aqui com a presença ilustre do meu amigo Lusca, negritinho, mais bonitinho do Rio de Janeiro. Negritinho, puta que pariu. Fala oi, fala aí, logo, velho. Oi, mano. Vou correr aqui com essa rosinha mesmo e é nóis, vamos lá. A rosinha é porque você é rosa, né, Michael? Lembrando a todos vocês que o Michael... Eita, bicha feia da desgraça do Michael, velho. E aqui é feia do satanás. Lembrando vamos que o lá, Michael, galera, vai o Michael... começar aqui. Lembrando que o Michael é o meu pato, né, velho? Como sempre. O foda é que lá, na hora que tu treinou... Ah. Deixa eu ficar quieto, vai. Eu não vou tirar o mistério, não. Ó, já era. É, moleque. Ai. Quero ver se a galera não vai ficar desolou, já ficou um ali. Foi eu que fiquei na porra do poste ali. Quem tá parado aqui? Sei lá, deve ser o Xandir de árabe maldito. Árabe maldito. Não entendi essa aqui. Mano, essa corrida é muito top. Xandir tem primeiro, velho. Ó, os caras tá se explodindo, velho. Os caras são uns lixos, tá ligado? Ah, não começa com a parada não, hein. Já é C4 não, ela, ó. Os caras explodiram, tava em primeiro. Foi esses dois vacilão aí, ó. Quem foi o vacilão? Fala aí, Chile. Reinaldo, acho que não. É um trouxa ali, ele tentou jogar em mim também a C4, um pau no cu aí, mas não conseguiu não. Mas ele vai jogar, pode ter certeza, o cara tá na minha bota aqui. E o foda é que é da hora que o meu boneco aqui nem C4 tem, tá ligado? E eu tô com o personagem da BRKS Data. Eu vou banir. E é do Caveira, hein, só pra avisar. Caralho, filha da puta, quem me bateu aqui? Vai, meu querido. Nossa senhora, isso aí. Roda mesmo, ai, roda pega, o Mike. Pega. Roda não aí, peguei. Roda o Mike. Para de não me rodar. Não acredito, velho. Fala aí, seu arrombado. Não acredito, velho, que eu não peguei o bagulho. Caralho, velho, os caras estão me batendo, velho. Para de me bater, pau, porra. Vai. Não fui, velho. Não peguei de novo essa bucéfala de roxo. Mano, tem que pegar muita velocidade. Essa rampa é sinistra, velho. Muito sinistra. A outra é mais bonita ainda, velho. Eu e o Mike jogamos essa corrida aqui. Que ele queria testar, que ele é muito ruim. Mentira, Ed. Agora eu fui também. Linda. Agora eu senti que eu fui. Puta, eu passei do lado, cara. Passei do lado da rampa e não peguei, velho. Olha que da hora, velho. Olha que da hora. Maluco, que isso, velho. Moça! Muito insano. Eu mitei agora em primeiro. Vocês vão ver o que eu fiz. Nossa senhora, eu também mitei. Bati que nem um parafuso na parede ali. Eu mitei agora, velho. Na moral, eu mitei. Você vomitou? Mitei, porra. Esse maluco aqui, ele que tá explodindo, esse rosa aqui. Pega, por favor, pega. Nossa senhora, peguei o bagulho. Já saí louca. Ah, não acredito que eu caí na roupa mais fácil do mundo, caralho. Mano, eu ainda mentira, tô na primeira. Mentira, velho. Não precisa nem de nitro aí, tá ligado? Não! Filha da mãe. Agora é a hora, sobe aí. Mano, olha que bagulho louco. Você sobe na parede, você pega o horizontal do bagulho, mano. Caralho, que bagulho foda. Agora é hora de já dar aquela bela restaurada. Calma, mano, essa aí. Corrida é muito top. Você anda pela parede no prédio. Ah, maluco, ali chegou primeiro que eu não acredito. Volta. Quem é você, o Zentorno Rosa? Aí, filhão. O Michael tá aí primeiro ainda.
Você tá bem ruim, eu tenho. Caiu, quarto. Caiu. Vai, quanto vai, é que tá vai, com vai, duas voltas, né, cara? Com duas voltas nessa puta porra. Puta que pariu, meu carro bateu de kick, cadê mano? Cadê o checkpoint? Meu carro bateu de front ali, velho. Não acredito num bagulho desse, mano. Pra onde eu tenho que ir, velho? É na rua, Dado? É. Que checkpoint você tá falando, gente? O último, lá embaixo que eu tô pulando no trem. Você tem que cair, vai caindo, vai caindo, que você vai ver que vai cair no meio da árvore. Lá, tu vai pegar. Caralho! É muito lindo. No meio da árvore, velho. Ah, não sei, velho. Pelo menos o final era. Fizemos uma volta só. Mano, por que eu faço aqui, velho, nesse loop? No loop é só, cai, é só fazer o loop, eu cheguei. Ah, é ali em cima do prédio, velho. Em cima do prédio, maluco. Eu tava achando que a parada era na rua, velho. Ah, tá. Você tá aqui ainda. Vai, moleque. Vai, moleque. Pega. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Vai. Isso. Muito torto, mano. Isso. Caí. Vai. Segundão. Restaura rápido, filho. Sai da frente. Sai da frente que o Madruga tá em primeiro. Vai. Boa, agora a gente pega. Certo? Já caímos pegando. Nossa, ô, na moral, velho. Que corrida sinistra. É que aquela hora você não conseguiu acabar, né, Mike? Você tomou NC agora de novo. Agora eu consegui, velho. Tomou NC de novo, né, Mike? Agora eu consegui. Vai caindo. Mano, o bagulho é muito nossa, louco, véio. Essa corrida. Olha isso, velho. Essa corrida é foda, galera. Nossa. Porra, muito... O final dela é muito pica. Mano, é muito sinistro. Caraca. Olha isso, galera. Você vai caindo aqui, ó. Caraca, vai pegando checkpoints. E foda. Pega todos os checkpoints. Tô na segunda volta já. Segunda volta. Vamos lá. Porra, não pegou. Eu quero ver quem tá em primeiro aí, velho. Não sei quem tá em primeiro não, velho. Eu não sei não, hein. Ih, mas daqui a pouco você explode, mano. Alguém vai te aí, Lucas, isso. Eu não sei quem tá em primeiro não, hein, Lucas. Chupa aí, Lucas. Vamos seria lá, uma pena se acontecesse alguma coisa com você. Seria uma pena se alguém jogasse uma C4 na traseira do seu carro ou você garrasse, como diz você, na próxima rampa, que é o que vai acontecer. Pois mas é. Não, velho. Eu tô lá na frente, os caras nem aqui estão. Já tô chegando, cara, nem mano. Aqui estão, velho. Os caras nem aqui estão, rapaz. Tô chegando, moleque. Aqui é Madruga, meu irmão. Então, por isso, primeiro, não, é. Por isso que é o Madruga mesmo. O Maico já tá indo pra rampa, já tá fazendo a segunda curva ali. Já. Presta atenção nos postes, tá, Maico? Caso, sabe? Faz relaxa que eu tô na frente. Pode jogar zica, rapaz. Joga zica que eu tô na frente. Seria tão bom se Deus furasse seu pneu, cara. Véi, descobri que eu passei a pedra. Descobri que eu passei a porra. Vai. Pega. Não, peguei. Pegou ou não pegou? Pô, tomara que o maluco não conseguiu, cara. Linha pega, Dato. Caralho, fui pra 4, cara. Peguei, chupa o Maico. Eu vou ganhar de você, seu lixo, seu cocô, seu verme, seu bosta. Caralho. Vai. Não, cai pra aí. Ah, não acredito. Não, eu passei no lado. Eu dei milho, mano. Eu vou perder pro Maico, não acredito. Sai. Vai, Datão, acelera. Ah, cara, eu tava tirando onda pra quem que eu fui tirar onda, maluco? É, fi, você tá ligado que você é mais ruim do que tubaina sem gelo? Não sei pra que você foi fazer isso aí. Tubaina sem gelo. Ele é mais ruim do que tubaina tá sem aí, gelo. Já tomou o checkpoint, já tô em segundo aqui. Vou ganhar do Shedid e o Michael vai tomar. O Michael vai tomar NC de novo. Olha isso. Eu completei a primeira volta agora. Vai terminar antes do Michael. É ruim. Aí, ó. Consegui. Ela se achando consegui. Que tava em primeiro, cadê? Toma aí. Vai, que eu tô em segundo. Meu Deus do céu. Tem um cara com você aí, Xadid? Tem uma parte ali que é chata pra caramba. Os caras vão errar ela. Eu mitei. Tô pegando aqui já. Ó, tô em segundão, na moralzinha. Na manhã do gato. Tinha que ter caído tirado, velho. Tinha que ter caído na moral. Não. Vai. Desvira, filha da puta. Desvira como é que tá chegando. Ah, mano, cai no prédio tudo errado, vai se fuder. Vai. Não vacila não, Data. Você não pode perder pra esse cara aí não, velho. Ele nunca ganhou de você. É a minha consciência conversando comigo, ó. Não vacila não que o Michael Codd nunca ganhou de mim. Isso. Boa, Datão. Caímos no lugar certo. Não, o gordinho chegou, o Tetoso. Fala, lindo. Tetoso chegou. Oi. Chupeta de tsunami. Olha aí. Caralho. Chupeta de tsunami foi foda. Cheio de estante, cara. O mito vai ficar em último. O mito vai tomar NC. Ih, você tá que nem os caras. Arma X, agora virou o mito. Ó.
Que chupação de pica do caralho. Ó, só pra avisar. Mais um, menos um, mais um. Puta que pariu, não peguei o checkpoint de novo, mano. A mesma coisa. Restaura e cai, bebê. Restaura e cai, bebê. Tô chegando. Restaura e cai, bebê. Restaura e cai, bebê. Chupa, Michael Kors. O Dato nunca perdeu pra você e nem vai perder no mundo. Chupa, Michael, vai tomar NC. Abriu o contagem, não acredito, velho. Vai tomar NC, eu quero ir pra câmera do Michael. Não, cheguei de neta na mesma rampa. Na primeira rampa dessa minha volta. Calma aí, cara. O Chedid não completou nenhuma volta, velho. Cara, eu vai pra câmera do Michael Popo. Calma. Finaliza, moleque. Em quarto. Nada de NC. É nóis. É, mano. O Chedid vai tomar NC. Chupa, Chedid. Chega de seu lixo. Vai tomar NC, velho. Que show. Verme. Caralho, verme. Terminei em segundo, valeu galera, beijão. Vai, Mike, dá as considerações finais aí, que é pra mim e pra você, fica à vontade aí. Então é isso, galera, eu vou terminar o vídeo por aqui. Queria agradecer o Data aí pela participação e o Xedid também, o Lucas também na call e o Teta de Tsunami ali, que chegou no finalzinho. Então é isso, galera, um abraço, fiquem na paz e até o próximo vídeo. Falou! Fala aí, Datão! Falou! Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e fui!